Diversos membros que marcaram a história da Sociedade Recreativa Mampituba receberam homenagem em sessão solene realizada pela Assembleia Legislativa na cidade de Criciúma. O clube vai completar 100 anos neste mês. Comemorar 100 anos é uma data muito especial. E eu acho que é uma oportunidade de nós trazer a Assembleia Legislativa, aproximar aqui da nossa região. Já conversei com vários deputados aí, deputado Júlio Garcia, deputado Rodrigo Minotto. Acho que vamos ter uma representação muito grande, porque o Clube Mampituba, ele representa muito para a nossa região. Comemorar 100 anos, como eu falei, é uma data especial, porque dá oportunidade para as famílias vir aqui, passar um momento de lazer, investir no esporte, nos bailes, nos shows, nos eventos. Eu acho que nós precisamos disso. Nós queremos que o Clube Mampituba continue sendo referência, né, que as pessoas aqui, com o seu presidente, a sua diretoria, receba o nosso carinho, a nossa homenagem, porque vale a pena a gente defender uma instituição quando ela presta um serviço de lazer, um serviço de fazer o bem para as pessoas. O significado do Mampituba completando esses 100 anos, sem dúvida nenhuma, traz no seu bojo toda a história de união de toda a comunidade da cidade de Criciúma e da região, além do trabalho social, o trabalho esportivo, que é referência em todo o nosso estado de Santa Catarina, além de outros estados da nossa federação. E sem dúvida é um gesto de reconhecimento e de gratidão por tudo aquilo que representa hoje a Sociedade Recreativa Mampituba. Fundado em 18 de maio de 1924 por 52 jovens, o antigo Mampituba Futebol Clube passou de clube de futebol a um dos 10 melhores clubes recreativos do Brasil. Para a sociedade criciumense, para a sociedade catarinense, tem uma grande ênfase, é fundamental, é esplendoroso, porque aqui é encontro da família, encontro das pessoas, se reúne na nossa gama de mais de 10 mil associados que o Mampituba tem hoje no seu quadro social. Então é um momento de orgulho, um orgulho para a família Mampituba, para a Criciúma e toda Santa Catarina. A gente fica muito honrado, o Mampituba agradece, porque o Mampituba de 100 anos criou bastante famílias aqui, bastante jovens se conheceram, casaram e hoje estão os filhos, os netos. E o Mampituba é uma referência nacional, e isso que é muito bom.